academias ao ar livre para fazer com que os moradores ocupem os próprios bairros, né? Se sintam em casa, dentro de casa. Afinal, é ali que as pessoas vivem. A gente já falou também da importância do esporte para botar os jovens no caminho certo e até oferecer uma carreira no futuro. Isso é cidadania, gente. Mas eu falo ao vivo agora com o Rudinei Vieira, porque no Cajuru tá difícil ser cidadão ultimamente, viu? A piazada até tem um campinho que joga bola, bate uma bolinha lá todo dia, mas a cancha tá prestes a ser engolida por um córrego. Rudinei Vieira, que história é essa? Que perigo, Rudinei. Boa tarde para você mais uma vez. Pois é, Luciano, a gente sabe da importância desses equipamentos públicos. A diferença que isso faz na comunidade, ali no bairro, na vila, né? Como que os pais se sentem aliviados de saber que do outro lado da rua tem uma cancha e que as crianças estão ali, teoricamente, seguras ao praticar um esporte, porque estão ali aos olhos dos pais. Só que, infelizmente, uma cancha ali no bairro Cajuru não tem oferecido a segurança que essas crianças precisam. Acompanhe agora aqui a reportagem que nós preparamos aqui para o nosso BG na Comunidade. Só tem promessa. Quando chove aqui, é um desastre. Isso aqui é BG na Comunidade. Férias escolares e as canchas são tomadas pela piazada, que quer brincar e jogar bola. Vai começar o clássico, então, aqui no campinho da Vila Autódromo. É o time... Grota. Contra o time... Autódromo. Então agora só falta dar o apito inicial do clássico. Aguenta aí... Bola rolando no campinho da rua Arnolfo Laverde. Não, não, não. Parou, parou. Congela a imagem, hein, editor. Vem cá, vem cá, vem cá. Poxa, um clássico desse lá da Vila Autódromo merece uma narração diferenciada. Então, por isso, eu vim aqui no estúdio da Jovem Pan News conversar com o Linhares Júnior, um dos maiores narradores do Brasil. E aí, meu? Topa fazer essa narração pra gente? Bora lá, vamos nessa. Então, esse clássico merece, né? Muito, então fica à vontade. Vamos lá então, vamos lá. O jogo tá pegado. O time da Grota pressiona o time do Autódromo. Bate e rebate da defesa. Olha só o lance. É gol! Corre aqui, corre aqui. Vem cá, campeão. Como você tá sentindo então marcar um gol nesse clássico? Muito bem. Esse gol é pro Neymar, falou. Tá aí então a, né, a fala do nosso artilheiro. E o jogo continua. A 0 para a Grota, em cima do Autódromo, e o jogo recomeça. Opa, espera, o jogo foi interrompido, a bola caiu num buraco. Nessas condições do campo, não dá para ter jogo, o campo não ajuda. Pois é, Linhares, jogo paralisado aqui e as crianças acredito que não poderão continuar jogando, viu? Pelo menos por enquanto. Meu neto já se machucou, foi um ferimento muito grave e eu tô com medo. E aqui é muito cheio de criança aqui. E mais agora nas férias escolares vai ter muita criança aqui e isso é muito perigoso. Eu quero que vocês venham, pelo amor de Deus, arrumar isso aqui. Independente de quem nessa brincadeira ganhe, time Grota ou Autódromo, as crianças saem perdendo. Porque o espaço que deveria ser de brincadeira, de confraternização, de socialização e evolução social, hoje... é um local inseguro. Pessoas já caiu no buraco, criança vai brincar, caiu dentro do buraco. Bolas que daí caem dentro do buraco, as crianças correm atrás, já caem no chão e se machuca. Então tá bem complicado aqui pra gente, né? Seu Vanderlei, o senhor mora aqui há quanto tempo já? 35 anos. E há quanto tempo tem essa canchinha? Uns 15, 20 anos mais ou menos. Bastante tempo, né? Sim, bastante. Então quando foi instalada aqui essa estrutura, esse espaço, a molecada adorou. Ah não, lógico, né? A piazada fica tudo, brinca direto aí, né? Uhum. E agora tá, você vê que o rio já tá comendo a cancha aqui, né? E ninguém toma providência de nada, né? E faz tempo que a erosão está aumentando o risco. Rodrigo, já tem quanto tempo que a cancha vem sendo engolida pelo buraco? Já tá com 5 anos, né? Que daí eu tô ligando pra prefeitura, o pessoal de campo já veio pra ver. Só que acontece, eles falam sim que não tem como eles trabalhar aqui porque é uma área particular.
Mas assim, no meu ponto de vista, área particular é onde que está tudo fechado. Agora, essa estrutura que foi montada aqui, não foram os moradores que fizeram? Não, não. Essa estrutura foi a prefeitura. A avó zelosa, Dona Maria Aparecida, fica com o coração na boca quando sabe que o neto está na cancha jogando bola com os amigos. Tem até criança pequena, criança de 5 aninhos, tudo, vem brincar ali, a gente fica com medo, né? Eu que moro aqui na frente, eu vejo eles brincando ali, eu fico bem com medo. Inclusive... Você já chegou a se machucar ali? Já, cortei o pé já, no buraco. Foi fundo? Foi fundo. É? E aí, vó, como que ficou quando o menino se machucou? Ficou complicado, né? É. A gente ficou com medo, né? Avô preocupado é que não falta por aqui, viu? O seu Osvaldo acredita que o local está impróprio para receber a criançada. E acredita que a situação pode sair do controle muito em breve. A criançada gosta de brincar aí, né? Ah, que agora já vai ter as férias agora, eles vão brincar direto aí. Uhum. Não é dia de semana, assim, final de semana estão aí. Aí o rio vem quando dá enchente, né? Uhum. Quando dá muita chuva, daí ele vai desbarrancando. Como é que eles vão consertar esse barranco aí com essa creche aí? Uhum. Como é que eles vão consertar? Tem que mexer urgente, então. Tem que arrancar a creche e fazer o taludo, uhum, para depois, se quiser, fazer a creche. Sem sentirem que são ouvidos pelo poder público, o sentimento é de revolta. Vamos fazer a voz do senhor ser ouvida. Certo. Pode ser apossado o nosso megafone. Qual que é a reivindicação aqui para a cancha? A gente pede que a prefeitura arrume essa cancha aí para as crianças possam brincar com mais segurança, né? Esse buraco só está aumentando. A erosão está levando a cancha embora. Bora, prefeitura, vem aqui nos ajudar, por favor. Só tem promessa. Quando chove aqui é um desastre. Isso aqui é DG na comunidade. Você vê aí, né, Luciane, mesmo diante da indignação, né, da indiferença e tudo mais, as pessoas mantêm a educação, porque a gente finalizou essa reportagem justamente com um pedido dos moradores ali da Vila Autódromo, no Cajuru, pedindo uma resposta, educadamente, por favor. Nós entramos em contato com a prefeitura aqui de Curitiba para relatar a situação, passamos todas as informações, endereço e tudo mais, relatando tudo que está se passando ali, inclusive, obviamente, o problema principal, que é a erosão dessa cancha, que está sendo engolida aos poucos por esse buraco, ali que próximo ao rio Atuba, só que, infelizmente, até o momento não tivemos resposta. Porém, viu, Luciana? Você sabe que o nosso compromisso aqui no BG na Comunidade é insistir, persistir e ir até o final, até que se tenha uma resposta convincente. Como ainda não tivemos, vamos continuar acompanhando esse caso e pode ter certeza os moradores aí da Vila Autódromo, próximo a essa cancha, o BG na Comunidade não vai parar não. Enquanto não tivermos uma resposta que, obviamente, seja convincente ali para os moradores, porque é quem mais interessa, a gente não vai parar de insistir, incomodar até quando for preciso, porque a gente precisa dessa resposta. Sem dúvida, Rudinei. Tá aí, parabéns pela cobertura. Olha, a gente mostrou aqui no balanço.